Thank you.
Matosinho. Senhora da boa hora, ensinai-me um caminho. Eu não quero ir embora. Eu vou atrás dele. E a cantar, vamos rezando. Senhor Deus, nos lavamos, os filhos teus, Nossa Senhora do Rosário. Está no seu altar, todos lavamos ajoelhar e a cantar, e a cantar vamos. Tenho muita honra em ser padrinho deste coro e os meus parabéns ao maestro também. Sim, porque... é. Muito bem, muito bem.